mostrar para vocês como é que tá aqui o quarto do Miguel, porque a minha intenção é fazer aqui, é dar uma modificada, sabe? Quero dar uma repaginada, que ele já tá grandinho, né? Já tem 4 aninhos, então eu quero mudar aqui. Quero tirar aqueles peluches, como eu já tinha falado para vocês. Quero comprar uma televisãozinha para colocar ali para ele, sabe? Talvez mudar a cama, colocar aqui uma cortina, porque deixa eu mostrar para vocês. Mesmo só com esta persiana, peraí, tá? Que eu vou mostrar. Ó, passa a claridade, vocês estão vendo? E ele não gosta de claridade, então eu vou colocar aqui também. Pronto, já liguei. Vou colocar aqui também uma cortina. E fica sempre fofo, né, gente? Adoro uma cortina, acho que fica mais acolhedor, sabe? E é isso, então eu vou dar uma repaginada no quarto e vou mostrar tudo pra vocês, tá bem? Ali tem um pouquinho de umidade, ó, que eu preciso limpar também. Então é isso, bora lá. E eu tô aqui, ó, tentando tentando colocar a cama, gente. Tirei dali a cômoda, tá vendo? E coloquei aqui, ó, debaixo da janela. E agora eu vou tentar colocar a cama assim. Eu não sei não se eu vou conseguir, mas vamos lá ver se eu consigo. Gente, afinal deu bom. Nossa Senhora. Ai, tô aqui, ó. A cama ainda depois ao levantar, né? É. O coisa da cama saiu todo. Tive que tirar o colchão pra ficar mais leve. Mas, ó, foi o espaço certinho, tá vendo? Que bacana. Então, vou colocar agora tudo direitinho e mostro pra vocês. Ó, já colocamos aqui a cama. O marido vai dar aqui um suporte, né, marido? É. Que eu já tava aqui que nem... Agora vamos colocar o colchão. Olha quem tá aqui também, ó. Fala um oi. Alô. Tudo oi. Bem? Sim. Você tá gostando do seu quarto assim? Sim. Tem que ir lá embaixo buscar os seus brinquedos que você mais gosta. Colocar um saco pra gente poder enfeitar depois com seus brinquedos novos. A Gabriela que foi buscar os brinquedos. Eu não. Mas você tem, ó, tem que ir com ela pra você escolher quais brinquedos que você quer trazer pra cima, pro seu quarto. Mas é que tá eu tô muito cansado. Você tá cansado, é? Sim. Ah, tá bem. Você okay. Quer ver o papai terminando e você é a minha cama. Olha, sabe o que a gente vai comprar aqui pra colocar aqui nessa parede pra você? Quê? Uma televisão. Você quer? Sim, onde que vai ter uma coisa pra colocar os brinquedos? Os brinquedos vamos colocar nas prateleiras ali, ó. A mãe depois vai comprar mais prateleiras pra colocar aqui. Até podemos colocar um em cima, né, marido? Ali, ó. Em cima da TV. Não é? Pra colocar. É isso. Tá ficando top, gente. Vim compartilhar com vocês uma ideia bem bacana, ó. Que nós compramos aqui 2 quadros pra colocar lá no quarto do Miguel. Como a gente queria, né, mudar um pouquinho ali, a gente comprou esses 2 quadros grandes. E como não tinha nada, assim, nenhuma figura, nenhum autocolante, e a gente não quer imprimir, tinha lá esses sacos, ó. Tá vendo que são sacos de presente? Então, a gente comprou. A gente vai recortar aqui essa parte, ó. E vamos encaixar, que é do tamanho ideal do quadro. E vamos fazer um quadro lindo, tá vendo? Que ele gosta muito do Homem-Aranha. Então, a gente pegou, assim, esse em vermelho. E esse aqui em azul. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, mas vai ficar bem bacana, ó. Tá vendo? E vai sobressair muito com o branco, né? Como o quartinho dele é todo branco, vai ficar incrível. Depois eu mostro pra vocês, tá bem? Gente, olha aí. Tanto que ficou bacana, olha. Ficou muito fofo. Agora vamos fazer com esse quadro, tá vendo? Com esse, ó. Nem parece que era uma sacola de presente. Vocês viram? Ó. A gente vai tendo ideias, né? Mas a ideia não foi minha, não, tá? Vou deixar aqui já registrado que foi do marido. Mas eu amei. Ficou incrível. E com o restante do papel que sobrou, lembra que eu tinha tirado aqueles 2 quadrinhos que tinha uma oração do anjo da guarda? E o nome dele, o significado, a gente também fez, ó,
tá vendo? E vamos colocar de volta na parede. Então vai ficar bem bacana. Compramos aqui, ó, um varão para colocar a cortina também, que eu quero colocar aquela cortina azul ali que eu já tinha, ó. Tá vendo? Com esse varão nós vamos colocar aqui. Vai ficar mais acolhedor com a cortina. Lavei a cortina, gente, ó. Coloquei ela ali molhadinha, que eu gosto, sabe? Que fica direitinha. O marido tá ali dando um jeitinho pra mim. Mas ficou muito fofo. Eu gostei demais do resultado. Fica mais acolhedor o quarto, sabe? E aqui, ó, agora a gente tá arrumando alguns brinquedinhos dele. Os quadros também achei que ficou muito bacana, ó. Deu um charme no quarto. Ali também já colocamos mais alguns brinquedos, ó. E agora é só decorar, gente. Dar uma limpezinha, fazer a cama, colocar a cobertinha, já tá quase tudo pronto. Deixa eu mostrar pra vocês a cobertinha, olha, que eu comprei pra cama do Miguel. Ó, o desenho tá dentro das cores, achei bacana, sabe? Azul e vermelho. E olha que delícia de coberta, gente. Eu comprei essa e comprei essa que tá aqui na minha cama também. Tá vendo? É bem bacana. Deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês. Olha aqui. Extremamente peludinha. Peguei uma promoção. Essa aqui foi 19 euros. E esta minha foi, acho que 25. Se eu não tô em erro, sabe? E eu aproveitei e trouxe as duas. Agora eu vou colocar na cama e vou mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar pra vocês. Já tá o quarto pronto, gente. Mas olha, o Nono comprou a televisãozinha pra colocar aqui, como eu tinha falado, pra aqui, ó, nessa parede, tá vendo? Então, só falta o suporte, que ele não trouxe suporte, mas o quarto tá prontinho. Vou mostrar pra vocês agora. Olha aí a diferença. O que foi, amor? Tá aqui deitado. Tá deitado? Sim, tô aqui. Você gostou do seu quarto novo? Sim, gostei muito. Tá lindo, não tá? Sim, deve você colocar um tapete. Tá lindo. Sinto muito medo. E ficou muito fofinho, gente. Olha aí que bacana que tá. Resolvi não tirar os peluches. Ele também não quis que tirasse, sabe? Então eu deixei aí. E ficou muito fofo. Agora eu quero comprar pra aqui uma mesinha. Um criado, sabe? Um criado pra colocar aqui. Pra poder colocar depois, né? O controle da televisão. Colocar mais uma luzinha, apesar dele ter aquela dali. Eu quero comprar um candeeirinho pequenininho pra ele. Mas esse depois é simples. Quando for no porto, eu trago igual, branquinho. Igual esse que eu tenho aqui mesmo, tá vendo? Aqui no meu quarto. Vou comprar pra ele um igual. E ficou assim os brinquedinhos dele. Coloquei aqui a Bíblia que era dos irmãos, que agora também passou pra ele, né? Que era dos irmãos, ó. E ficou bem fofo, os brinquedinhos. Né, Miguel? Sim. Fala um beijo, fala assim, um beijo pra vocês. Beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado. Joga um beijinho, então, assim, ó. Fala assim, tchau. Tchau.